Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem com você? O salmo de hoje é o salmo de número 126 e o verso 3. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. O salmo 126 é um dos 15 salmos intitulados Cânticos de Romagem. Esses salmos constituem um inário que era usado pelo povo que ia a Jerusalém celebrar as três grandes festas anuais: a festa da Páscoa, a festa de Pentecostes e a festa dos Tabernáculos. Muitos atribuem esse salmo ao repentino livramento de Jerusalém ao cerco assírio durante o reinado de Ezequias. Porém, ele é muito apropriado também para descrever a volta dos judeus de seu exílio na Babilônia. O que esse salmo tem a ver com o final de um ano e o começo de um novo ano? Em primeiro lugar, ele fala de restauração. No primeiro verso do salmo, nós lemos: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião. Pense numa coisa comigo. O desejo de Deus sempre é restaurar, e isso é maravilhoso. Hoje é dia de restauração. Seria muito bom se, ao invés de você ler "quando o Senhor restaurou a sorte de Sião", você pudesse ler "esse ano o Senhor restaurou a história da minha família, esse ano o Senhor restaurou a sorte da minha vida profissional, da minha vida religiosa ou da minha vida sentimental". Não seria isso extraordinário? O Senhor não quer que você entre em um novo ano com pendências, Ele quer restaurar. Em segundo lugar, esse salmo fala de gratidão. No verso 3 do salmo lemos: com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Essas palavras são um convite para reconhecermos a bondade e o amor de Deus em nossa vida. É um convite para tirarmos os olhos de nós mesmos e fixarmos os nossos olhos no Senhor e naquilo que Ele tem feito por nós. Então, se você está vivo, agradeça ao Senhor, porque isso não é obra do acaso. Isso é graça, bondade e misericórdia do Senhor para com você. Se você nesse ano teve um trabalho, um salário, se conseguiu sustentar a sua família, se conseguiu fazer alguma economia, se conseguiu fazer algum investimento, e se você pode exercitar sua fidelidade a Deus, então agradeça ao Senhor. Se nesse ano você entrou numa universidade, se você concluiu seu curso universitário ou investiu mais forte na sua carreira profissional, se a sua empresa cresceu e deu lucros, agradeça a Deus. A Deus seja toda a honra, toda a glória e toda a nossa gratidão. Em terceiro lugar, esse salmo fala de colheita. Nos versos 5 e 6 nós lemos: os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo trazendo os seus feixes. O que o salmista está querendo dizer ao concluir o salmo é que a bênção de Deus acompanha o semeador fiel. Olha, existem bênçãos que nós não esperamos, mas que Deus nos envia inesperadamente. Outras nós recebemos ao longo da nossa vida. Porém, as grandes bênçãos só recebemos depois de semearmos, chorarmos e aguardarmos com paciência. Então, se nesse ano a bênção não chegou em sua vida como você imaginava ou desejava, não se desespere. A colheita até pode demorar um pouco, mas ela sempre será proporcional àquilo que foi semeado. Como foi a sua semeadura esse ano? Quais são as suas expectativas para o próximo ano? Existe um provérbio que diz: não é digno de saborear o mel aquele que se afasta da colmeia por medo das picadas das abelhas. Então, que o Senhor lhe dê um feliz e abençoado ano novo. Eu quero agradecer a você que durante esse ano assistiu, curtiu e compartilhou os nossos vídeos, né? Que os Minutos de Esperança continuem no próximo ano trazendo para você muita esperança, muita confiança em Deus, e que 2021 seja um ano próspero e que as bênçãos de Deus não se afastem da sua vida, da sua família. Eu quero orar por você, feche os seus olhos e vamos juntos falarmos com o nosso Deus. Querido Deus e Pai, esse é um momento de gratidão.
é um momento para reconhecermos quantas coisas boas e grandiosas o Senhor realizou em nossa vida ao longo desse ano. Quantas coisas que muitas vezes nem merecíamos e o Senhor nos concedeu. Quantas coisas inesperadas aconteceram. Mas também, Pai, algumas coisas ainda estamos esperando acontecer. Mas isso não nos traz nenhum desespero, nenhuma angústia. Ao contrário, apenas aumenta a nossa confiança e a certeza de que, se ainda essas coisas não aconteceram, é porque o Senhor tem o controle de tudo nas Tuas mãos e o Senhor sabe a hora certa de nos conceder todas as coisas. Então, Senhor, receba a gratidão do nosso coração por esse ano que está se findando. Obrigado pela vida, pela saúde. Obrigado até mesmo pelas lutas e provações, obrigado pelas vitórias. Que o Senhor abençoe a todos, que o Senhor abençoe a nossa família, que o Senhor abençoe a nossa vida emocional, a nossa vida espiritual, a nossa vida profissional, a nossa vida acadêmica. Que o Senhor esteja ocupando todos os espaços da nossa vida nesse novo ano que logo mais se iniciará. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que a Tua graça esteja sobre nós. É o que nós pedimos e Te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe. Foi um ano de muitas bênçãos, eu não tenho dúvidas. E eu tenho certeza que 2021 virá com maiores e com coisas muito mais grandiosas na sua vida. Acredite nisso e não se esqueça nunca de continuar firme, segurando firme as mãos do nosso Deus. Um grande abraço, desejo a você um ótimo ano novo e não esqueça de compartilhar as bênçãos deste vídeo com seus amigos e também não esqueça de deixar abaixo aí a sua gratidão em especial por tudo aquilo que Deus fez na tua vida e os seus pedidos para continuarmos orando por você. Que Deus te abençoe e até o nosso próximo Minutos de Esperança em 2021. Um grande abraço. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.